Até valeu, valeu. Obrigado. Será que é briga? Será que se briga? Acho que briga não, briga não. Mansa demais, é mansa. É mansa. Mansa demais. Bora, Pedro. Bora, Pedro, vai. Fala aí, Pedro Florencio, vai. Pedro Florencio. Pedro Florencio, aí, Rony Santo, Rony Santo, Rony Santo. Acho que quando fala Rony Santo, ela fica mansa. Chega, chega. Pedro Florencio aqui, chega. Pedro Florencio. Pega ele. Tá bom demais, não precisa pedir fácil. O negócio aqui cai dentro do Chiquinho. Olha. Ih, que tá saindo. É uma cobra, mano. Você é cobra mesmo. Calma. Calma. Calma, menina. Fique quieta. Bora, Edson. Eu dou 100 conto pra tu entrar ali e ficar um minuto. Tem coragem, Pedro? Ficar um minuto ali dentro? Tem coragem? É, Renessi não é o tampo, hein? Vai. Fique quieto, mano. Tem como vai pegar nela que vai tomar? Tem. Depois dele. Dele se abraçar com ele. Quando ele se abraçar com ela, ele tá na pele. Isso aqui, mano, é a sagadinha da vida. Ela ali, quando tá aposentada, pode soltar essa aqui. Você não tem rabo? A pipoquinha. Ela não tem rabo. Ela não tem o não, a ponta do rabo, né? Fica quieta. Não ia pagar, não. Bora, bora, bora. A raça acostuma com nós, ó. Não pode entrar os outros. Chega. Pega uma aguinha aí pra ver, você tá vendo? Chega. Ei, Pedro. Agora, se fosse uma brecha maior, um pouquinho de corra ali. Ei, chega. Chega. Ei, Pedro, eu vou abrir a cancela aqui e vou pular pra deixar bater. Vai, dá uma bondade pra tu. E a faltando de cavalo dentro, tem rapaz. Fechada ali. Vai pegar a puteira ali, só dela aqui dentro. Tá bom demais. Mas vamos entrar, peraí. Chega. Vai, Pedro. Vai. Mão de cabra mola, rapaz. E eu vou muito. Chega. Eu tô indo pra ver um cabra lascado. Chega. Vai ficar com o zagueiro ali. Agora eu botei fé ali. Ei. Primeira, né?
Pronto, agora vamos testar os vaqueiros aqui dentro do curral dessa bicha aqui, que ela é bem mansinha. É bem mansinha aqui, ó. É uma cobra. Vai correr hoje, vai? Bicho, eu não sei não. Ela tá muito. Tá desde ontem aí, acho que é porque não pode soltar. Aí dá um desafio da porra, não dá pra pegar no braço. É mansa demais, ó. Entra, cachorro. Chega. Fiquei quieto. Vem, pega a ré. Raiva do cão. Era bonito demais, soltando dois cabos no meio de um curral com essa bicha pra ficar 2 minutos. Não, quando chegar lá, soltar, é capaz dela ir no povo e não ir correr. Não, foi essa aí não, viu? Foi ela não. Porque teve uma fita salgadinha que pulou, depois teve outra também. Ela só pegada. Cadê que salgadinha tem filha aqui, ó? Dele mesmo? Tem uma filha e tem uma neta. Falou, viu? Até mais, tá indo todo dia, viu? Fique de boa. Falou, viu? Fique quieto. Fique quieto. Que outra será o cachorro? A cachorra tinha da pé. Falou.